Você comprou uma máquina de lavar nova, não faz nem 2 semanas e essa máquina já parou de funcionar. Quando você fala na loja, ela manda você se virar com a assistência técnica. Acontece que isso é um absurdo. A máquina de lavar é um item essencial. Você não pode esperar 30 dias para que eles resolvam esse problema para você. Quando o produto é considerado essencial, a loja, a assistência técnica, eles têm que resolver esse problema imediatamente para você. Você não pode ficar sem esse item porque você depende dele para sua vida cotidiana. O que você não pode é ficar com essa roupa acumulada aí sem resolver nada. Se tiver com alguma dúvida, precisar de algum auxílio, procure um advogado especialista. Clica no link da bio que podemos te ajudar.